Boa noite, Célio. Gente, essa... Oi, Célio, obrigada pela rosa. Boa noite, o José Edinaldo. Boa noite ao Carlos. Gente, é a primeira live que eu tô fazendo aqui no meu canal. Curtam, compartilhem e sigam-me aqui nesse canal para eu poder fazer mais lives, ter mais tempo, porque parece que eu não tenho seguidores o suficiente para fazer uma série de outras coisas que lá no perfil do Pedrinho eu posso fazer. Então, alguém está pedindo para eu ajudar a comprar um violão. Olha. Adoraria ajudar a comprar um violão, sabe, gente? Mas tá difícil pagar até os meus boletos. Quem dirá ajudar alguém a comprar um violão? Sinto muito. Então, gente, para quem não me conhece, eu sou Isa Toledo, a doutora a quem o Pedro sempre se referiu nas lives, né? Nos vídeos que nós fazíamos juntos. Não, eu nunca tive um caso amoroso com Pedro. Pedro não era meu marido. Eu já não era mais a psicanalista do Pedro. O que eu fazia é o que a gente chama, e vocês podem pesquisar isso daí, é o que se chama acompanhamento terapêutico, tá? Na clínica psicanalítica do Donald Winnicott, ele fala muito sobre esse acompanhamento terapêutico, que era o que, na verdade, eu estava fazendo com o Pedrinho. Além de estar, assim, eu que cuidava das redes sociais dele, eu que fazia tudo, assim, para ele. Então, ele falava que eu era empresária dele. Mas, na verdade, eu não ia atrás de negócios para ele, porque eu acho que o papel do empresário é esse, né? É de ir buscar como ganhar dinheiro, como. Eu nunca fiz isso, porque, gente, eu tive que optar. O que que eu queria, né? Eu queria ganhar dinheiro com o Pedro, eu queria aproveitar a oportunidade de estudar o Pedrinho de forma que ninguém nunca estudou, porque é muito fácil, né? As pessoas veem as reportagens tendenciosas e carimba lá, psicopata. Pessoas que fizeram uma live com ele tentam traçar diagnóstico dele. Então, assim, a verdade é que isso ninguém vai tirar de mim, por mais que queiram, mas eu fui a única pessoa que tive coragem de estudar o Pedrinho de perto. E é uma pena que ninguém tenha feito isso antes, né? Porque talvez ele tivesse sofrido menos, talvez ele tivesse matado menos, né? Mas nunca foi interessante para o sistema, né? Porque para qualquer pessoa um pouquinho mais esclarecida, vai entender que o Pedrinho ele foi assim um boi de piranha para o sistema. Eu vou aceitar aqui um convite para. Ah, agora saiu o convite para participar da live. Ele não era um serial killer. Então, isso também é outro assunto. Ele não era um serial killer, gente. Não, não me... Até onde eu entendo, eu espero que se alguém que esteja assistindo aí entender que eu estou mal informada, que me informe melhor. Mas até onde eu entendo, um serial killer, ele tem uma assinatura. O Pedrinho nunca teve assinatura, tá? Então, ótimo, foi muito bom isso que você falou, porque aí eu vou aproveitar o meu canal para fazer aquilo que eu falei para vocês. No canal do Pedrinho, vocês vão ver como ele era, como era a minha interação com ele. Aqui no meu canal, eu vou explicar o ponto de vista clínico. Para quem acha que eu não tenho credibilidade, porque teve uma reportagem acho que da Folha de São Paulo,
Que foi uma conversa que eu tive com o um jornalista, e depois ele publicou a matéria e colocou que, eu não lembro se ex-terapeuta de Pedrinho sentiu mais a morte dele do que a do pai. E aí vieram assim, aquele monte de pseudos, terapeutas, principalmente psicólogos, tentando me descredenciar, falando que Freud estava se revirando no túmulo, que não sei o que. Gente, se vocês não conseguem produzir um conteúdo que dê a vocês consistência para ter um, sei lá, até para entrar no perfil de alguém e comentar, então não entra. Mas não tenta destruir as pessoas. Eu não estou falando de pessoas assim, eu não estou falando só de mim. Eu estou falando assim, principalmente, por exemplo, a Gretchen. Eu acho absurdo tudo que falam da Gretchen. Que, gente, deixa. Bom, para ela é ótimo que ela ganhe mais visibilidade, né? Então, esse pessoal, de certa forma, também está me dando uma coisa que eu não tenho, que é visibilidade, né? Porque nessa relação minha com o Pedro, desde que ele veio para cá, foi uma relação de que acabou se tornando um vínculo muito afetivo, de amizade, no sentido de amizade. E aí, muita gente, assim, falou que eu não estava em dia com a minha terapia, que não sei o que lá. E assim, jogaram conceitos tão pífios da psicanálise que está sendo revisto, e elas falando de coisas idiotas lá, achando, querendo me descredenciar enquanto profissional. Então, uns falava, ah, não é doutora, doutora em quê? Eu sou doutora em letras pela USP. Eu quase fiz um outro doutorado em psicologia clínica. Então, gente, títulos não me faltam. Se vocês colocarem o meu nome oficial aí no YouTube, na plataforma Lattes, vocês veem que eu sou pesquisadora desde 1992. 93, que foi o ano em que eu entrei para a Faculdade de Letras, pela Universidade Federal de Mato Grosso do Sul, em Três Lagoas, cidade onde eu nasci e onde eu vivi até os 29 anos. Então, me apresentando ainda, continuando essa minha apresentação a vocês, é uma coisa que eu quero deixar bem clara. Eu não nasci casada com um médico e eu não nasci doutora. Eu nasci numa família muito pobre, lá de Três Lagoas, Mato Grosso do Sul. Meu pai era um pescador, minha mãe uma dona de casa. Eu sou a sexta filha de oito irmãos. E comecei a trabalhar aos 12 anos de idade, sempre estudei em escola pública. Então, para quem assim queira criar esse estereótipo da madame, da mulher que é fútil, que não, que sempre teve tudo fácil na mão, o Pedrinho falava que eu tinha que escrever a minha história também. Talvez algum dia eu escreva a minha história, não vai ser agora, também não sei se eu vou ter tempo para isso. Mas aí eu pego um outro gancho muito interessante, que desde a morte do Pedrinho, pelo menos umas 10 pessoas, não tem nem um mês, me procuraram para que eu escreva a biografia delas. Então, assim, eu acho que cada um tem que escrever a sua própria biografia, porque ninguém vai ser mais fiel a você do que você mesmo. Célio, você me mandou um chocolate. Eu vou ver como que faz para convidar você para entrar na live. Tô tentando aqui, mas eu não tô conseguindo. Eu não sei como funciona, gente. Eu não sei como funciona, sério. Tony, Deus abençoe, tá? Então, gente, eu não sei como que é essa dinâmica de live, né? Porque assim, se eu for ficar só falando boa noite, só falando, mandando um abraço, tal. É só aceitar nos bonequinhos. Que bonequinhos? Aí eu acho que fica meio sem sentido, né? Se a gente ter um. Que bonequinho? Aqui. Aí, Agora. doutora, Oi! Oi, Célio, tudo bem? tudo bem? Primeiramente, boa noite, doutora. Boa noite. Eu acho que essa parte de serial killer, eu acho que a mídia, essas pessoas de podcast, eu acho que eles colocam mais para dar ibope, né? Para dar engajamento, eu acho, né? É como a doutora falou,
que o serial killer, na verdade, ele é uma pessoa desequilibrada, é uma pessoa de dupla personalidade, é uma pessoa que mata inocente. Não tem nada a ver com o Pedrinho, né, na minha opinião, que era Sim, inteligente. exatamente. Não, o serial killer, assim, eu preciso até estudar mais sobre isso, mas basicamente ele tem uma assinatura. Então, Isso. por que que o Pedrinho não gostava de ser chamado de justiceiro? Porque o justiceiro é uma espécie de serial killer. Ah, tá. Entendeu? Então, isso dá a entender o quê? Que toda pessoa que ele percebesse que não foi punido pela justiça, pela lei, ele iria lá e ia matar. E não era esse o critério dele. Eu, para mim, eu assisti eu assisti vários filmes, assim, assisti o filme baseado em fatos reais, que foi o Sete Pecados Capitais, que era um serial killer que matava, por exemplo, pessoa que era obesa. Ele ia lá, matava, deixava uma marca, por que que ele matou. Sim, mas isso eu assisti, mas qual que é a assinatura dele? Ele ia matar até cumprir matar todos os pecados capitais. Então, a Isso, pessoa obesa, ele estava matando o pecado da gula. verdade. É isso E você mesmo. entrou num assunto muito legal aí agora, que é uma coisa que eu vou falar aqui para vocês, gente, mas que eu ainda não tenho certeza. Por que que essa insistência em ressaltar que o Pedrinho matou o pai dele e mastigou o coração? Gente, primeiro as pessoas, assim, ao mesmo tempo que isso é o que mais apavora, é o que mais atrai as pessoas em relação ao mito Pedrinho Matador, que não é o que eu quero falar aqui nesse canal, tá? Mas vou ter que falar sobre ele a título de compreensão científica, clínica, psicanalítica, sociológica, enfim, de tudo que aconteceu ao longo da vida dele, né? Dando um enfoque que não seja esse do sensacionalismo. O Pedrinho, ele não gostava de ser intitulado como serial killer, porque o serial killer, ele não tem é um código muito próprio dele. Ele não respeita ninguém, ele é um transgressor. E se o Pedrinho fosse um serial killer, ele teria sido morto dentro do sistema. Então, tipo assim, se o Pedrinho fosse aquele cara que mata todo estuprador que tem dentro do sistema, ele teria matado mais gente e ele teria sido morto. Entendeu? Se aqui fora. Como ele era contra maltratar mulheres, tal. Ele fosse um serial killer que matava homens que abusam de mulheres, todos os homens que abusam de mulheres seriam assassinados por ele. Correto? Então, falar que ele é um justiceiro era uma coisa que colocava até em risco esse código dele, né? Porque dentro de toda essa estrutura de onde emerge o Pedrinho, o matador também, emerge aquele cara que é o sobrevivente. Como que ele conseguiu sobreviver ao sistema carcerário por 42 anos? E aí, para quem fala que foi vingança, e eu insisto que foi inveja e não vingança, porque ele estava solto desde 2017. E ele foi morto nos lugares onde ele viveu desde que ele saiu do sistema. Então, por que que não mataram ele antes? Quando ele não tinha nenhuma perspectiva a não ser voltar a matar? Porque estavam esperando ele a matar, gente. E quando eu trouxe o Pedrinho para cá, quando eu comecei a escrever o livro, aliás, quando ele me pediu para escrever o livro, que até então meus atendimentos com ele eram online, eu falei que só, ele já havia me pedido para escrever o livro, eu falei que só escreveria quando o conhecesse pessoalmente. Então, quando eu trouxe ele para cá, antes de dar encaminhamento da escrita do livro, eu fui buscar a dar uma vida digna para ele, porque eu não queria escrever mais, ser mais do mesmo. Eu não queria repetir o que eu via nos podcasts, no, nas reportagens, falando daquele homem que matava, que era frio, que era calculista,
Por quê? Porque não foi essa pessoa que eu conheci. Então, eu queria entender, eu queria compreender onde transitava esse homem que a mídia divulgou tanto, onde, por onde transitava esse homem que foi considerado um monstro do sistema. E é por isso que o livro chama, o título do livro é Eu Não Sou um Monstro. E por isso que eu coloco em interrogação também serial killer, porque será que ele era um serial killer? Então, se vocês forem estudar o que é toda a estruturação de um serial killer, todos os requisitos de um serial killer, então aí é preciso colocar um checklist e ver em quais quesitos ele se encaixa. Agora, qual que é a diferença? Por que que ele sempre foi jogado nesse quesito serial killer de psicopata? Porque as pessoas que o estudaram não queriam estudar um ser humano, queriam estudar um matador. Queria estudar a mente de alguém que mata o próprio pai, mastiga o coração e cospe fora. Mas eu tenho uma novidade para vocês. Talvez isso não tenha acontecido. É algo que eu tô pesquisando, tá? Mas por que que esse episódio, agora, assim como eu tenho pouco tempo aqui com vocês agora, esse episódio em especial, matar o pai, mastigar o coração e cuspir fora. Gente, isso no meu consultório eu ouço todos os dias, porque a relação entre um analista e o seu paciente, ela tem que ser tão forte, tem que ser uma confiança tão plena de que ele tem que falar para esse analista aquilo que ele não teria coragem de pensar em voz alta. Então, é assim que eu abordo os meus pacientes. Então, eles falam para mim tudo. Tudo que eles teriam vergonha de falar para um amigo, para alguém da família, eles falam para mim. E aí eu aproveito, gente, para entrar no, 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 no dos conteúdos desse canal, né? Que é esclarecer as pessoas sobre a importância da terapia. E quem faz terapia não é louco. Não, a gente faz terapia para suportar as dores do mundo. Porque medicar as dores do mundo, só quem ganha é a indústria farmacêutica. E eu falo isso, gente, não só como profissional dessa área, mas como paciente também. E para as pessoas que me criticaram e falaram que eu tinha confundido as coisas, né, o vínculo transferencial com o Pedrinho, não, eu não fiz isso. A minha clínica, ela é construída em cima do arcabouço teórico do Sandor Ferenczi. Se vocês forem estudar o psicanalista Sandor Ferenczi, que foi paciente do Freud, e que na época em que a psicanálise estava começando, né, no século 19, final do século 19, né, começo do século 21, ele ousou a dizer que a terapia dele com o Freud não deu certo. Então, imaginem uma comunidade, uma sociedade onde estava tentando se edificar uma ciência que é empírica, e aí as pessoas não entendem o que é ciência empírica e ciência cartesiana. Pode ficar, se vocês quiserem, como dica para o próximo uma live nossa, falar sobre a diferença entre a formação do psicanalista, que é a minha formação, e a formação de um psicólogo, de um psicoterapeuta. Então, a minha formação, ela não é só de um psicanalista, eu tenho formação em coach também. E com o Pedrinho, eu estava desenvolvendo novas tecnologias, novas metodologias, e nós tínhamos um projeto muito lindo que, infelizmente, sem ele, eu acho que vai ser muito complicado construir, pôr em frente esse projeto. Mas o sonho dele era a gente ter um instituto que resgatasse animais de rua e que fizesse um trabalho social com crianças, principalmente da Fundação Casa, ou ex-famílias de detentos e detentos, porque ele estava curtindo muito ser visto como um vencedor, como um sobrevivente, e não como um matador. Oi. Doutora, eu queria te fazer uma pergunta assim,
No caso, para estudar ele, ou até mesmo para fazer algum estudo sobre a mente dele, conhecer ele melhor, assim, a doutora teve alguma disputa, assim, tipo, tinha bastante gente para apoiar ele. Eu digo mais a questão de apoio também, né? Apoiar a ele, dar uma estrutura. A doutora teve que disputar com alguém, ele escolheu, Imagina, então ninguém tem nunca algum. quis dar estrutura nenhuma pro Pedrinho. Ah. Então, as pessoas elas têm uma imagem tão equivocada. Gente, nós vivemos numa sociedade capitalista. As pessoas elas não querem investir tempo, energia e dinheiro em nada. Elas querem ganhar, elas querem predar. Pelo contrário, teve pessoas que estudaram o Pedrinho e usaram o Pedrinho para fins lucrativos. Para ganhar visualizações, né? Criaram canais e não repassavam nada para eles, o que, quando eu trouxe ele para cá, foi um problema seríssimo, porque ele queria ir atrás desses canais que monetizavam e não pagavam ele, não davam nada para ele, usavam e usam a imagem dele. Mas o único canal oficial dele é esse que eu criei aqui a partir de 2021, que eu criei com o nome dele. Então, assim, disputa para fazer o que eu fiz, jamais saberia. Por quê? Porque eu fui atrás de dar dignidade para ele primeiro. E Entendi. ninguém fez isso. Eu queria dar autonomia para ele. O meu projeto é que essa pesquisa minha duraria pelo menos uns 5 anos. Então, assim, esse processo de reinserção social dele era uma etapa de que o que eu fazia mais? Um acompanhamento terapêutico. Então, assim, ele se sentia seguro em sair quando eu ia com ele. Essa viagem dele a Mogi, que não sei por que aconteceu, mas não sei, tem várias hipóteses. Ele foi sozinho, e aí você sabe o que deu, né? Até mesmo assim, durante o tempo que ele estava aqui, tá aí, muita gente chamava ele para sair, mas ele não ia, porque muita gente queria levar ele para sair, para tirar foto, para postar nas suas redes sociais. Então, ele estava percebendo o quanto ele foi usado, sabe? É uma coisa que foi uma coisa bem fora de lógica, né? O que aconteceu, essa coisa trágica que aconteceu, uma coisa bem fora da lógica mesmo. Uma, assim, Totalmente. Porque, sem assim, explicação. a única explicação é aquela que eu te falei, né? É a inveja que é o afeto mais pernicioso do ser humano e bíblico, né? Não, então, mas nesse caso, doutora, por exemplo. Mogi das Cruzes, ali em São Paulo, né? Vamos colocar essa a questão inveja. Mesmo que fosse inveja, por exemplo, o governo paralelo dali, o governo paralelo, não posso falar abertamente assim. Claro, sim, mas nós sabemos. O governo paralelo de São Paulo, Mogi das Cruzes, não Ah. iria. O que é Ou estranho, por quê? um Porque o governo paralelo, ele não iria aceitar essa. segundo. Isso Mel, o que seria. você está fazendo? Para. Ai, desculpa, aqui a gata está aqui ainda, elas estão. Mel, para, vai deitar lá. Vai deitar lá na cama. Aninha, sai daí. Desculpa. Desculpa. É assim, o governo, o que é estranho, por exemplo, se fizer essa colocação inveja, tá? O governo paralelo, diante do governo paralelo, inveja seria covardia. Eles não iam ver como inveja. Eles iam atrás, né, dessas pessoas que cometeram isso e eles iam fazer essa cobrança nesse, né, governo paralelo, porque não é aceito. Por exemplo, eu tenho inveja do meu vizinho, vou lá, vou matar meu vizinho. Sim. Não, eu Então, concordo com você. Isso não quer dizer a inveja no sentido assim, de foi o motor. Porém, a pessoa não usou esse argumento. Ah, tá. A pessoa provavelmente criou outros argumentos, aliciou outras pessoas. Sim. Eu fico ali em casa, eu fico pensando, estudando muito. Eu passo o tempo todo pensando e analisando casos, muitos casos, não só o dele, mas outros casos também. Eu sou muito penso muito. E tipo, pode ser isso que a doutora colocou mesmo. Alguém criou uma história, entendeu?
Não entendi por que não houve a contra-resposta. Tem outra peça aí que está faltando nesse quebra-cabeça. Mas assim, a gente não sabe o que está acontecendo, na verdade, né? Que nem você falou. Vai fazer Isso, um porque mês. está faltando uma peça aí. Qual é a outra peça que está faltando? Por quê? Tem que trazer. Ah, ele aconteceu isso com ele porque ele fez isso lá em 1900 e tal. Tá, beleza. Você fez por quê, Pedrinho? Ele não teve esse direito. Aí que está faltando Exatamente. mais uma peça, está faltando nesse quebra-cabeça. Está faltando uma peça porque onde aconteceu o fato é em São Paulo. Se fosse no Rio de Janeiro, que eu morei no Rio de Janeiro, me criei no Rio de Janeiro, seria normal, entendeu? Lá é dessa forma. Eles vão lá, executam a pessoa e acabou. Ninguém sabe de história, não tem quebra-cabeça, não tem nada. Só que São Paulo já é diferente, o sistema de São Paulo é diferente. O sistema de São Paulo, antes dele punir ou tirar a vida de alguém, eu falo, digo do governo paralelo, há um julgamento, há um, entendeu? Há todo um critério, há toda uma elaboração, um direito de defesa também tem, que ele não teve esse direito de defesa. Então é um jogo assim que falta muitas peças, entendeu? Bem estranho. É, Então, tá mais para tá mais ficou mais para uma covardia. Ficou sim, mais mas é uma covardia que o que um covarde faz? Ele vai lá e elimina antes de ser eliminado, né? De uma isso. forma traiçoeira. Agora, aí você dá mais uma motivação, né? Que pode partir da mesma pessoa. A inveja e a covardia, o medo de que ele fosse atrás dessa pessoa. Ah, tá. E depois que aconteceu isso, algumas pessoas me ligaram falando que aconteceu exatamente isso, mas eu não sei, porque é tudo especulação. Mas isso que você falou é verdade, né? Se fosse partido da organização, não sei como que a gente pode, ou do sistema paralelo, como você diz, Não, teria um julgamento. Teria um julgamento. exatamente. Entendeu? Pelo algo que ele fez lá atrás, tô jogando por cima, por baixo aí. Lá você fez isso com fulano de tal, lá em 1940 e pouco, vamos colocar assim. Por que você fez isso? Por quê? Até concordaria, tal, entendeu? Porque agora o crime paralelo, o governo, perdão, o governo paralelo deveria uma resposta, entendeu? Na minha opinião. O governo paralelo deveria uma resposta. Tá entendendo? Olha, não foi a gente, entendeu? E a gente vai se responsabilizar por isso e a gente vai dar uma resposta ao que aconteceu, entendeu? Essa posição também do governo paralelo que não teve também, entendeu? Eles Não, não tinham que teve assumir. ainda, né? A gente não sabe o que está acontecendo nos bastidores. Pode ser isso mesmo, é verdade. Porque não foi uma pessoa só. Verdade. Foram três pessoas, no mínimo, que estavam envolvidas. No mínimo, três pessoas. Pode ser que ainda esteja acontecendo, né? Pode ser. Ainda esteja acontecendo esse desenrolar aí dessa história. Não. Exatamente, porque o que que nós sabemos? Que foi no mínimo três pessoas. Sim. Quantas mais poderiam estar envolvidas nisso? A gente não sabe. Eu não sei como funciona esse governo paralelo. Foi até interessante você tocar nesse assunto, porque no ano passado, quando a gente lançou o livro na Flip, a Flip é no Rio de Janeiro, no estado do Rio, mas era em Paraty. E o Pedrinho, assim, ele não me envolvia muito nesses assuntos. Eu até queria, né? Eu acho que até consegui que ele me falasse muita coisa daqui para frente, por causa da escrita do segundo volume, mas infelizmente não deu tempo. Mas ele era muito cuidadoso, assim, em não me deixar a par de coisas que pudessem causar algum risco para mim futuro. Ah, E sim. ele era muito cuidadoso, assim, entre o que ele conversava comigo e o que ele conversava comigo e mais uma terceira pessoa. Então, assim, Ele era uma pessoa fechada, doutora? Oi? Ele era uma pessoa assim fechada, ele? De jeito nenhum. Ele era super carismático, conversava com todo mundo, mas ele era muito lúcido,
no que e com quem eu conversar. Entendi. Entendeu? E isso para mim era uma coisa que eu assim super admirava, porque assim, por tudo que ele passou, por tudo, e aí essa é a minha principal tese. Como uma pessoa que com uma lesão neurológica, que nasceu num ambiente doméstico ultraviolento, e tem mais coisas aí piores que vocês não sabem, que a mídia não divulga, que a gente está investigando também, que tornou a história dele ainda mais trágica e violenta. Uma pessoa que foi presa no, durante a ditadura militar, que passava noites e dias e dias sendo torturado, que matou, não sei se esse número de pessoas, mas matou muitas pessoas, que pretensamente matou o pai, porque eu digo pretensamente, porque isso está sendo investigado também. Até eu ia entrar nesse assunto, né, e depois não entrei, que eu trago aqui para vocês a questão do complexo de Édipo. Então, assim, o complexo de Édipo, hoje não vai dar para falar explicar o que que é, mas eu vou falar numa futura live, dando alguns exemplos clínicos nos quais a dissolução desse complexo edípico, porque ele nunca é resolvido, ele é diluído, né? Eu vou falar isso em uma transmissão, vocês precisam me lembrar. E então, por que que reverberou tão bem para as pessoas essa coisa do Pedrinho ter matado o pai, mastigado o coração? Porque isso, gente, na clínica eu ouço todos os dias. Não é só o filho que quer matar o pai, a mãe que quer matar a filha, porque isso é da natureza humana. Isso são as nossas pulsões. Então, quando a gente consegue lidar bem com esses instintos, com a nossa sombra, para isso, com isso que está aí dentro da nossa sombra, a gente consegue estabelecer mecanismos defensivos do ego, né, psíquicos, que nos permite transitar nesse mundo de pessoas normais, né, porque perto ninguém é normal. Então, assim, o Pedrinho ele não teve nada disso. E tudo que ele aprendeu na vida foi na porrada. E como que essa pessoa, ao final da vida, né, que agora foi o final da vida, o que eu testemunhei aqui em 1 ano e meio foi uma pessoa cada vez mais se aproximando de um complexo humano, assim, que, assim, de uma consciência, uma expansão de consciência que eu nunca vi. Sabe? A capacidade, a lucidez dele de começar a tecer comparações. Era como se eu estivesse acompanhando o crescimento de uma criança mesmo, porque ele estava. Mudando o repertório linguístico, ele estava aprendendo novas formas de se relacionar com plantas, com animais, com pessoas. Então, infelizmente, essa parte da minha pesquisa, que eu deixei por último, porque eu queria primeiro escrever o livro dele, vai ficar bastante deficiente, mas eu acho que é algo que pode ser construído dentro das redes sociais, que eu acho que vai tomar um outro rumo agora. Porque é como o fenômeno do Pedrinho Matador vai ficar, que chamam ele de lenda, e se esse outro mito, que é o mito do sobrevivente, que é do Pedrinho Rodrigues, que venceu a todas essas adversidades da vida, conseguiu se manter lúcido até o final. Ô, Por doutor, que eu digo lúcido até o final? Porque ele sabia exatamente o que ele estava fazendo. desculpa te interromper, doutora, desculpa. Ô, doutora, esse ato aí dessa parte do pai dele e tal, dentro da psicanálise, na minha opinião, né, é um ato inconsciente, não é? De fúria, e junta também a questão de não ser uma pessoa madura. Pela questão também do sofrimento dele na vida. Não é uma questão, não foi inconsciente na questão de fúria, isso? Não, é Porque... assim, deixa eu te explicar. Essa fantasia de matar o pai é uma fantasia inconsciente.
Inconsciente. Inconsciente. Por que que ela é uma fantasia inconsciente? Porque quando a criança, ela se dá conta. Ai, meu Deus, eu tô sentada numa poltrona que ela fica se mexendo, perdeu meu dedo. Quando a criança, ela se dá conta que ela tem o ódio do pai, o ódio da mãe, ela levanta um mecanismo defensivo que na psicanálise a gente chama de recalque. Isso, ela recalca esse desejo de matar o pai ou matar a mãe, enfim. E ela, ao recalcar esse desejo, ela vai para uma estrutura que a gente chama, na nomenclatura freudiana, de neurose. Tá? Então, dentro da nomenclatura freudiana, o nosso psiquismo, a nossa estrutura psíquica, não o nosso psiquismo, tá? O psiquismo, eu vou falar de id, ego e superego, que é uma coisa que eu posso também programar. Eu quero fazer desse canal um canal didático, tá? Então, essa estrutura nossa psíquica, ela fica entre a neurose, que é o mais comum, que é você conseguir recalcar seus desejos, você joga para o inconsciente e cria um mecanismo defensivo. Só que, assim, você não pensa mais nisso, você não sente mais isso no seu nível consciente. Lá no seu inconsciente, esse desejo, ele fica jogando sinais. E aí, quando ele se depara, quando ele se projeta em alguém que matou o pai e mastigou o coração, ele é atendido, ele é aquilo que foi recalcado, ele se realiza. Ainda que num plano inconsciente, há um gozo. Entendeu? Há uma satisfação. E aí eu penso que é um dos fenômenos que eu quero estudar clinicamente, que é o fenômeno do complexo edípico na história do Pedro e na construção do mito do homem que matou o pai, mastigou o coração. E por que que esse homem é tão querido, ele é tão idolatrado? Porque, assim, é como eu disse, eu não conheci o Pedrinho Matador, mas eu presenciei muitas vezes pessoas assim que choravam que nem criança quando eu conheci. Pessoas que pediam para entrar em contato com ele na chamada de vídeo, assim, chorava que. Então, assim, por que que ele conseguia tocar tão profundamente essas pessoas? Como um surto também não é, né, doutora? Oi? Ser visto como um surto ali psicótico também não é, né? Então, no momento em que ele matava, porque, assim, a explicação que eu tenho é que o cérebro dele, em virtude dessa lesão, ele estava sempre convulsionando. Então, ele convulsionava o tempo todo. Imagina um cérebro que está sempre dando um curto-circuito num ambiente hostil. Ele vai ter tempo para elaborar uma defesa, para psiquicamente, porque o psiquismo começa no cérebro, na nossa estrutura física, ele está teoricamente no cérebro. Ele está para além do cérebro, né? Mas é o cérebro que vai conseguir fazer essa negociação psíquica, né? Mas esse cérebro, ele está lesionado. É como se fosse ele tivesse educado a ser, educado o cérebro daquela forma, né? Não é educado, é o que a gente chama de sinapses neuronais. Então, você imagina uma pessoa que a vida inteira dela, ela teve duas mensagens básicas: ou você mata ou você morre. Essas foram as sinapses neuronais que ele estabeleceu a vida inteira. Agora, você imagina aos 67 anos, 66. Aninha, só um instantinho, senão vai acontecer uma tragédia aqui. Todo mundo para fora. Para fora, deixa a Luna em paz. Vai, para fora as duas. Suas duas encrenqueiras. Vão para fora. Ó, sem briga. Para fora. Deixa a Luna quieta. E se brigar as duas aí, vão apanhar as duas. Sem briga, Aninha.
Pedrinho matou quem não prestava. Ai, gente, eu fui evitar uma tragédia entre irmãs. Doutora, Oi. doutora, eu falo assim porque eu estou abordando esse assunto, por quê? Porque as pessoas que não estudam psicologia e não entendem também, elas têm uma visão de um monstro, né? Assim, elas não entendem psicologia, igual a doutora tá fazendo as colocações agora, explicando tudo certinho e tal, igual um caso comigo, que aconteceu comigo. Eu tinha uma última perícia, né? Eu fui afastado da empresa, e que tem alguns casos parecidos com o caso do Pedrinho também. Fui afastado da empresa e eu tinha uma última perícia, fiquei mais de 10 anos encostado, recebendo minha aposentadoria e tal, entre aspas, aposentadoria, porque eu teria uma última perícia. E na última perícia, o médico, em 2014, o médico cortou meu benefício, em 2014. E até hoje, como a doutora está fazendo essas colocações aí, de estar tá trabalhando na mente e tal, olha só, eu, de 2014 até agora, 2023, a minha mente está sempre trabalhando com muita fúria. Eu tenho que trabalhar com o meu psicológico, sempre está moldando o meu psicológico para o bem, porque sempre o meu psicológico está sempre lutando contra aquele médico, entendeu? Formulando o que a doutora está fazendo aí, explicando. Exatamente. Agora, você conseguiria fazer isso se você tivesse num ambiente hostil? Seria Você pior. não Seria pior. conseguiria fazer essa negociação? Não, eu digo assim, eu sempre estou maquinando, poxa, se eu encontrasse ele, se eu tivesse a oportunidade de encontrar esse médico, porque ele me prejudicou muito, muito, muito a Não, minha mas aí vida. você fala, se eu tivesse oportunidade. Então, assim, é um desejo, mas é um desejo que você sabe que você não pode realizar. Sim. E não, Entendeu? se eu tivesse no caso do Pedrinho, aonde, por exemplo, eu tivesse preso, não tivesse saída, não tivesse recurso, Nada a perder. e esse médico cai lá junto comigo, entendeu? Com certeza eu faria isso com muita facilidade. E eu ia ser visto pela sociedade como uma pessoa cruel e monstro, porque eu ia, por exemplo, cometer aquele algo com um requinte de crueldade, para libertar Para todo aquele esvaziar a ódio, sua fúria, né? todo aquele ódio que eu tenho de todos os prejuízos que aquela pessoa me causou, porque ela mudou o percurso da minha vida, entendeu? Todo o percurso da minha vida. Então, basicamente assim, no caso do Pedrinho ali, se eu tivesse aprisionado e ele caísse lá, esse médico caísse lá, ó, esse aí é o médico que cortou teu benefício. Olha aí, está na tua mão. Eu ia chegar, olha, ele fez isso, ó, pode tirar a vida dele. Eu ia fazer com requinte de crueldade. Eu ia ser visto como uma pessoa cruel pela sociedade. Psicopata, em primeiro lugar, um psicopata. O que aí já Psicopata. não. E Psicopata. aí já cai por terra esse diagnóstico dele como psicopata. Por quê? Porque o Sim. psicopata, ele não tem sentimento. Sim. Ele não tem empatia, ele não tem fúria, ele tem Exato. apenas sede de poder. Isso. Ele não vai ser movido pelo ódio, porque ele é frio o bastante para não sentir ódio. Sim, E correto. se ele sente essa, no caso, esse desejo de matar, ele não vai esperar uma oportunidade como você, que é uma pessoa que deve estar aí numa estrutura básica, né? Não Sim, de perverso psicopata, porque todo psicopata é perverso. Ele vai contra a lei. Então você não ia ficar fantasiando isso, você iria criar condições de realizar isso. sim. De uma forma que você não fosse descoberto, porque o psicopata também, ele pensa em cada detalhe. Agora, qual que era o detalhe que tinha nos crimes do Pedrinho? Qual o crime que ele cometeu friamente? Ele planejava, mas era tudo no calor ali de uma emoção. E tinha os motivos de defesa, né, doutora? Era matar ou morrer, né? Sim. O caso dele era mais o no caso do Pedrinho era mais a defesa. Ele se preocupava mais com a vida dele. Ele queria viver. Ele tinha muita vontade de viver. Então, eu acredito que por isso que impulsionava ele mais ainda, porque ele tinha muita vontade de viver. Eu acho que isso que deu muita força para ele. Então, tudo Foi. para ele era ameaça, né? E quando ele tinha comprovação de aquilo, que aquela pessoa que estava ali era uma ameaça para ele,
ele já adiantava para poder escapar a vida dele, né? É, então, que talvez, aí é que eu te falo, talvez a pessoa que fez isso com ele agiu na mesma chave que ele agia naquela época. Ah, Mas, tá. entendeu? Ele estava em outra chave, ele não queria mais voltar a fazer aquilo que ele fazia antes. E aí, Entendi. quando alguém. Tem muita gente assim que tenta falar que eu fui culpado, que eu expus ele em rede social. Gente, não perca o tempo de vocês querendo me vender culpa, porque não. Eu estou assim muito consciente do que eu fiz, do que eu não fiz, do que eu poderia fazer. Não vai ser isso não é nem argumento, ataques inúteis que vão fazer eu mudar o rumo das coisas. Sim, no Então caso assim. do. Ô, doutora, no caso do bandido da Luz Vermelha, eu agora não sei se é Acácio, Luiz Acácio, não recordo o nome dele, que era mais conhecido como bandido da Luz Vermelha, ele não foi exposto à rede social nenhuma e tiraram a vida dele, entendeu? Então, é isso que eu estou te falando. E outra, essas pessoas que falam isso, na verdade, ainda bem que eu expus a vida dele. Porque se eu Sim. não tivesse exposto a vida dele nesses últimos 18 meses, o que ficaria registrado para sempre na história dele e seria o legado que ele ia deixar para os familiares dele é de que ele foi apenas um matador frio, um psicopata, um serial killer. E graças a eu ter feito esses novos canais, eu ter registrado um outro homem, que não o monstro que a mídia construiu ao longo de toda a vida dele, esse homem vai existir. Então, assim, não foi pela exposição que ele morreu. É que Eu nem você acho que falou. O Luiz Acácio, por incrível que pareça, eu conheci uma produtora de jornalismo que ela presenciou uma fala na época de uma pessoa que disse que o Luiz Acácio era o tipo do homem que eles iam deixar sair porque sabia que ia ser morto. Entendeu? O sim, que entendi. aconteceu com o Pedrinho? Uma pessoa que ficou 42 anos no sistema, que sai sem nenhum. O que o Estado poderia ter oferecido para ele? Um acompanhamento terapêutico. Ou seja, uma pessoa que poderia ser até uma assistente social. Não precisaria ser Acredito. necessariamente uma psicóloga, uma agente de saúde, entendeu? Tendo o histórico que ele teve e ele saindo do sistema depois de tanto tempo recluso, é óbvio que ele seria uma presa muito fácil aqui fora. Sim. Porque lá dentro ele sabia como funcionavam as leis, aqui fora não. Sim. Como de fato ele foi vítima de muitos predadores. Doutor, eu acredito também que uma coisa assim que eu acredito que o caso da doutora expor ele para a rede social e tal, para as redes sociais, eu acredito que isso tenha retardado o plano do pessoal, entendeu? Dessas pessoas. Sim, Sabe porque. porque, pô, que quando aconteceu, aconteceu, eu vi um vídeo que ele estava distante da doutora. Então, eu acredito que as pessoas já tinham, acho que já tinham. Tramado isso, mas não podiam fazer porque, poxa, ele está na rede social, ele está com pessoas agora, a gente não pode fazer isso agora. Eu vejo assim, dessa forma, entendeu? Eu acredito que ainda tem, a doutora não pode se sentir culpada, que eu acho que ainda ajudou a retardar esse plano, entendeu? Na E eu verdade, acredito nisso. eu retardei esse plano foi em um ano e talvez ele tivesse sido morto quando ele veio para cá, antes de vir para Sim. cá. Eu trouxe o Pedrinho para cá para ele não reincidir no crime. Sim. Sim. E eu assumi todos os riscos, eu fui muito criticada na época e estou sendo muito criticada agora. Mas eu não me arrependi do que eu fiz, nem vou me arrepender do que eu estou fazendo. As pessoas estão sempre querendo, as pessoas, o ser humano está sempre querendo transferir a culpa deles, as frustrações, eles estão sempre querendo transferir para outro, né? Aí, por exemplo, como a doutora está na internet, falando, então o pessoal, vamos transferir para ela. É muito mais fácil eu transferir minha frustração para a doutora e eu não assumir minha frustração, entendeu? Isso é muito mais Então, fácil. isso na psicanálise é o que se chama de mecanismos de defesa, são um dos mecanismos de defesa do ego, que se chama projeção.
Você projeta no outro aquilo que está dentro de você. Então, Isso. tem até um ditado que eu acho, não sei se é bíblico, algumas pessoas falam que é de autoria do Freud, não sei se é essa ordem exata, que fala assim: quando Paulo fala de Pedro, sabe-se muito mais de Paulo do que de Pedro. É. No caso Porque. ali, doutora, desculpa, doutora, rapidinho fazer mais uma colocação daí. Tem a parte do Jardim do Éden também ali, que quando Deus chega no Jardim do Éden, quem comeu a fruta e tal? Aí Adão fala, a mulher que tu me deu. Ó, já começou lá no princípio a questão de culpa. Terceirizar responsabilidade. Isso, já, fugindo da responsabilidade dessa frustração. Não, a mulher que tu me deu, ela me deu e eu comi. Entendeu? Ele tentando jogar para ela. Para tentar fugir, é o que o pessoal faz hoje na internet. Que também tem Exatamente. as frustrações e foi a doutora, foi isso, a doutora, acho que a doutora é culpada, eu acho que, entendeu? Eles vão transferir tudo para a doutora para. Na verdade, essas pessoas, eu creio que elas sabem que eu não sou culpada. Mas elas querem me afetar dessa forma. Só que Sim. uma coisa assim, que eu mais trabalho no, com os meus pacientes é essa questão da culpa. Porque quando uma pessoa fala eu não tenho culpa, inconscientemente ela tem uma culpa. Que ela está querendo racionalizar para se libertar dessa culpa. Então, o que que eu sempre falo? As pessoas elas precisam ser mais responsáveis porque elas serão menos culpadas. Porque quando você assume as suas responsabilidades, você não cria culpas inconscientes. Toda pessoa que é muito culpada, que se sente muito culpada, ela foge da responsabilidade delas. Mas aí já é um tema clínico também, que para futuramente. Gente, acho que eu estou falando aqui há um tempão, eu estou até com a garganta seca. Se eu estiver atrapalhando aqui, eu desço, doutora. Não, já está na hora de eu sair mesmo. Tá, obrigado pela oportunidade, tá? Eu que agradeço pela contribuição, Célio. Espero que na próxima você ou alguém entre, porque é mais fácil para mim ter alguém conduzindo essa conversa. Tá bom, desculpa alguma coisa, tá bom? De maneira alguma, muito obrigada pela contribuição. E quando eu estiver fazendo a live lá no canal do Pedrinho também, se você quiser e puder fazer essa intermediação, vai ser muito bom, porque aí eu consigo. Articular melhor as ideias, né? Dar uma Sim. estrutura nesse discurso um pouco mais fácil, né? Para não ficar desconexo. Tá bom, obrigado pela oportunidade. Vou descer aqui. Eu que agradeço. Estou saindo aqui também, gente. Boa semana para vocês.